ele não faria isso. Não aqui, não agora. Rápido, precisamos encontrar uma forma de entrar. Tem que ter alguma coisa aqui. Ele não guiaria a gente até aqui pra nada. Ah, odeio envolver vocês dois nisso, mas tenho contas a acertar. Vambora. Peraí. Não vamos entrar no portal misterioso e estranho, né? Você ouviu a deusa já pra dentro. Pra mim? Sabe, eu já dei a volta ao mundo inúmeras vezes e já vi muitos lugares diferentes. Mesmo assim, não reconheço este. Quer que eu conte pra ele ou você conta? Não estamos na Terra, Cal. Não mais. Este é o Reino da Guerra. Pequenina, é bom te ver. Quanto tempo! De fato, mas não o suficiente. E, como pode ver, não sou mais tão pequena. O que você quer, Ares? Por que está aqui? Fala logo! Do alto, vi seus desafios e tribulações. Então, como seu antigo mentor, vim ajudá-la. Ah, por favor. Não preciso mais disso. Isso é importante, Diana de Temícera. Deixe-me ajudá-la a atingir novas vitórias. Passe por minha série de desafios para que eu possa testar e medir suas habilidades e prepará-la para o que está por vir. Não. A guerra para sempre estará à sua porta. Não fique cega pelo orgulho tolo. Deixe-me ajudá-la, como já fiz. Preciso considerar com cuidado minhas opções, Ares. Ande logo. O tempo urge, mas qualquer que seja a sua decisão, princesa, deixarei a seu cargo. Então você escolheu o mais sensato, sábio da sua parte. Só me diz o que eu preciso fazer. Pois bem, uma gama de desafios a aguarda nessas salas à sua frente. Complete-os e chegue à última sala com vida e eu lhe darei uma coisa. Achei que não havia tempo a perder, Ares. Isso não é perda de tempo, pode ter certeza. Sua recompensa virá quando chegar ao final. Vamos logo com isso. Você deve ser novo em Happy Harbor. Permita-me mostrar o lugar. Não foi tão difícil, foi? Quem precisa de um escudo? Tá legal, eu quero isso de volta. Ataque Supremo, pronto pra ação. Ótimo, pressione. Isso sim é aquecimento. Ataque especial, pronto pra ação. Vencemos! Deve ser pra mim. Vocês viram isso? Vocês viram o que eu fiz? Aquele cara era bem fraquinho, né? Achou que não tinha te visto aí, né?
melhor de três? Legal. Aquele cara era bem fraquinho, né? Eu me sinto bem com isso. Isso é exatamente o que eu queria! Eu cuidei da maioria deles pra você. Obrigada. Aquele cara era bem fraquinho, né? Eu exagerei? Parece que eu exagerei um pouco. Às vezes a justiça é uma bagunça. Chute alto! Aham! Acho que isso pode ser útil. Toma essa! Legal! Vocês viram isso? Vocês viram o que eu fiz? Tudo bem, Cal? Melhor se segurar nisso. Não deixe isso entrar nos seus olhos, ou em qualquer outro lugar, na verdade. Tenha uma presença explosiva. Não se preocupe, eu não vou a lugar nenhum. Vê pra mim se esse batarangue é o explosivo ou não. Obrigado. Cuidado, isso explode. Clean, clean. Isso ajuda. Não deixe isso entrar nos seus olhos, ou em qualquer outro lugar, na verdade. Boom. Boom.
Clean, clean. Vamos acabar com isso. Isso pode ser útil. Tenha uma presença explosiva. Cuidado, isso explode. Apetrechos nunca são demais. Um verdadeiro teste de força. Isso pode doer um pouco. Você estava pedindo por isso. Superman, acaba com eles por mim. Alguém aí abriu a janela? Bom trabalho, princesa. Não esperava menos de uma verdadeira guerreira amazona. Não preciso dos seus elogios. Passei pelos seus testes de força e venci. Onde está a recompensa que me prometeu? Você fez por merecer. Mas saiba que, tal qual uma longa jornada, você deu apenas o primeiro passo. Oh, Ares! Outro de seus provérbios, não. Uma batalha pode ser resolvida na pura sorte, e você sabe muito bem disso. Mas a verdadeira vitória só é alcançada com dedicação e disciplina. Os desafios combinados testam suas habilidades conforme avança. Você enfrentará o próximo desafio como uma verdadeira guerreira? Sim. Ótimo! Agora venha me ver. Está na hora de reivindicar sua recompensa. Aqui está, como prometido. Em nome do Olimpo, símbolos do nosso apreço por intervir neste reino. Mais moedas? Não considero isso como uma recompensa. Especialmente depois de tudo pelo que me fez passar. Ainda não acabei, princesa. Trago também presentes do Olimpo, todos feitos para ajudá-la em sua jornada. Nada vem de graça, mas por um pequeno preço, seu poder de guerreira crescerá. Veja, os presentes dos deuses e das deusas. Tá longe de ser uma pechincha, mas acho que merece um obrigada. Terminamos? Apenas se você quiser terminar. Ainda há desafios para completar e artefatos para ajudá-la na loja. O que me diz? Quando era apenas uma menina, ela queria aprender mais sobre os caminhos do guerreiro. É ensinada pelos melhores guerreiros amazônicos de Temícera. Ela ainda não tinha o conhecimento divino. Eu a coloquei sob minha tutela e ensinei a ela os caminhos da guerra. Eu lhe ensinei a nunca erguer a lâmina contra alguém sem estar disposta a lutar até o fim e fazer o sacrifício final. Meus ensinamentos eram duros e orientados pelo exemplo. Mas descobri que mesmo quando erguíamos as lâminas um contra o outro, eu não conseguia seguir adiante.
Aquele foi meu primeiro ato de autotraição, mas meu primeiro ato de amor por outro ser. Em seu 13º aniversário, eu a desafiei a trazer um tributo à mãe. A cabeça de um minotauro que ela mesma havia enganado e estava prestes a matar. No final, ela desafiou meus ensinamentos e se recusou a matá-lo, mostrando misericórdia. Com raiva, eu disse que agora ela deveria trilhar sozinha o caminho que ela havia escolhido. Eu a repreendi com o meu maior fracasso e a deixei em Creta para encontrar o caminho de casa. Espero ganhar o perdão dela um dia. Ficarei aqui até julgar necessário retornar ao Olimpo. Estou gostando muito da proximidade com este pequeno restaurante encantador e suas iguarias. Mas o mais importante, estou aqui se Diana precisar de mim ou se quiser aprimorar suas habilidades. Como seu mentor, seria minha maior honra continuar treinando-a. Sua jornada sempre estará esperando. Querem falar comigo? Você está pronta. Vamos começar. Kitike sorria para você. Uma heroína está sempre pronta para encarar um desafio. Aquilo não foi páreo para vocês. Ataque especial, pronto para ação. Chute alto! Eu vou jogar vocês na mesa. Feliz que esteja resolvido. O Superman está aqui. O especial está pronto. Novinho em folha. Está longe demais para o Superman. Legal. Nada está longe demais para o Superman. Nada está longe demais para o Superman. Que é isso? Toma essa! Eu fico com isso. Ataquem! O especial tá pronto! Eu vou apostar tudo.
saber pra mim se esse batarangue é um explosivo ou não. Obrigado. Vê pra mim se esse batarangue é um explosivo. Obrigado. É pra estourar a boca do balão. Passa pra cá. Ataque especial pronto. Porcelhos, façam sua parte. Melhor se segurar nisso. Espero que valha muito a pena. O especial está de volta. Não abra isso em lugar fechado. Divirta-se esperando o ônibus. Trechos nunca são mais. Você cresceu tanto em tão pouco tempo. Claro que cresci. Não fui moldada em argila ontem. E mesmo assim, aí está você provando ser a mesma de sempre. Não sei o que fiz para merecer a sua ira. Você me abandonou, lembra? Depois que eu falhei no último teste lá atrás. Eu nunca a abandonei. Apesar de eu não poder estar ao seu lado, você sempre esteve em meus pensamentos. Eu me perguntava se você tinha internalizado meus ensinamentos. Por acaso encontrou seu próprio caminho? Quando a deixei naquele dia, foi para deixá-la seguir o seu próprio caminho de guerreira. E agora que você o trilhou, tudo o que eu peço é que deixe eu me reaproximar. Não me afaste por puro orgulho. Você sempre exigiu demais de mim. E agora você me levou ao limite. Eu tô cansada, Ares. Não tenho tempo pra discutir com você. Muito menos paciência e força pra continuar. Então continue treinando. E quando estiver pronta, vá além do seu limite e prove ser a guerreira que eu sei que você pode ser. Mas por agora, descanse. Venha me ver para coletar sua recompensa. Aqui está, como prometido. Um símbolo de apreço dos deuses e das deusas. Como mais posso ser útil? Estarei sempre aqui. Venha a qualquer hora. Voltem quando estiverem prontos para aproveitar todo o seu potencial.
Querem falar comigo? Uma verdadeira guerreira abraça a chance de lapidar suas habilidades. Um novo desafio a aguarda. Está pronta para encará-lo? Pensei no que você disse e você tem razão. Eu estava sendo arrogante porque você me magoou. Você me abandonou quando eu mais precisava de você. Mas aí acabei descobrindo como ficar de pé sozinha. Apesar da boa intenção, sinto muito por ter magoado você. Espero que um dia eu mereça o seu perdão. Mas agora, vamos treinar. Deixe tudo de lado. Me mostre seu coração de guerreira e seu espírito de luta e seja quem você nasceu para ser. Apenas quando conseguir isso, terá paz no coração e no campo de batalha. Hora de ir até o final. Faça o seu pior, Deus da Guerra. Ataque especial pronto. Toma isso. Pode descansar até acabar. Uhul. Cara, eu adoro fazer isso. Piu, piu, piu. Melhor de três. Mais um item pro Superman. Quem tá? O especial tá pronto. Acho que isso pode ser útil. Batman, você tá aí? Me protege. Tenha uma presença explosiva. É canja! É canja! É canja de galinha! Isso pode ser útil. Tenha uma presença explosiva. O especial está de volta. Vê pra mim se esse batarangue é um explosivo ou não. Obrigado. Eu convidei alguns parentes. O Supremo tá de volta. Bom. Melhor se segurar nisso. Bom. Superman, acaba com eles por mim. Está longe demais pro Superman. Melhor. Isso pode ser útil. Vamos acabar com isso. Não se preocupe, eu não vou a lugar nenhum. Não na pilha. Eu vou jogar vocês na próxima. Isso sim é aquecimento. Você não parece bem, Super. Bora fazer isso. Sua vez, Bart. Eu trouxe amigos. Ele não foi páreo. Melhor se segurar nisso. Cuidado, isso explode. Divirta-se esperando o ônibus. Ataque especial recarregado e preparado. Ataque especial pronto.
Isso pode ser útil. Mantenho ele oculto. Inimigo derrotado. Eu vou jogar vocês na próxima. Tô tão orgulhosa de nós. Sim, tesouro! O especial tá de volta. Boa sorte. Ataque especial, pronto pra ação. Você deveria saber que a gente venceu. Deixa essas aberrações comigo. Voltamos! Me bota na treta! Peguei. O Supremo tá de volta. Melhor de três? Quem tá livre? Batman, você tá aí? Me protege! Apetrechos nunca são demais. Ataque especial, pronto pra ação. Ataque especial recarregado e preparado. Seu treinamento lhe serviu bem. Espero que você não tenha alergia. Boom. Peguei. Melhor se segurar. Estarei por perto se precisarem de mim. Não se preocupe, eu não vou a lugar nenhum. Não deixe isso entrar nos seus olhos. Ou em qualquer outro lugar, na verdade. Boa. O especial tá de volta. Batman. Mulher Maravilha, é com você. Às vezes a justiça é uma bagunça. Espero que você não tenha alergia. Boa noite a todos. Meu. Bora lá. Ataque! Vamos dar uma volta. Isso pode ser útil. Apetrechos nunca são demais. Não se preocupe, eu não vou a lugar nenhum. Aqui, Mulher Maravilha.
Seu treinamento lhe serviu bem. O especial tá pronto. Tenha uma presença explosiva. Melhor se segurar nisso. Ataque supremo pronto para uso. Não se preocupe, eu não vou a lugar nenhum. Não abra isso em lugar fechado. Estarei por perto se precisarem de mim. Apetrechos nunca são demais. Ataquem! Isso vai servir. Boom. Estarei por perto se precisarem de mim. Não abra isso em lugar fechado. Ataque especial pronto. De uma mera estátua a uma super-heroína. Você certamente mostrou seu talento. Bom trabalho, princesa. Obrigada, Ares. Eu tô usando o que você me ensinou por todos esses anos. É, e fez muito mais do que se provar. Você me deixou orgulhoso. Agora, resta apenas um último teste. Chegou a hora de você me enfrentar. Ares, não posso. Agora não. Eu não posso aniquilar você agora que estamos finalmente nos entendendo. Você nunca recuou frente a um desafio. Você está pronta. Enfrente-me. Prove o seu valor. Que seja, então. Pode vir. Meu escudo tá estranho. Vaptivus! Mandou bem, Mulher Maravilha. Não é uma corrida. Tá pronto. Ataque especial pronto. Descansa um pouco. Vá. Impressionante. Continue. Sua vez, Bart. Eu vou apostar tudo. Fica assim, Bart. Fico feliz em ajudar. Nada está longe demais pro Superman. Escuridão. Escuridão em todos os lugares. Eu vou jogar vocês na próxima. Me mostrem tudo o que vocês têm. Pronto para outra. Continuem. Batman, eu tenho alguns amigos peixes para você conhecer. Dê para mim, se
esse batarangue é um explosivo ou não. Superman, acaba com eles por mim. Mais um item pro Superman. Ataque especial pronto. Nada está longe demais pro Superman. Vamos ver do que vocês são capazes. Batman, preciso de você, amigo. Já chega! Eu me rendo. Uma verdadeira batalha de habilidade. Uma boa luta que foi vencida com honra. Bom trabalho, Liga da Justiça. E Diana, você me deixou orgulhoso. É melhor, pois você que me treinou. E agora você deve pegar tudo o que aprendeu e derrotar aquilo que ameaça o que você estima. E prometa que se lembrará disto. Guerra é guerra, não importa o reino. Mas o seu propósito deve ser sempre o mesmo. Terminar o conflito e trazer a paz. Eu me lembrarei e me manterei no caminho certo. Sua mãe ficaria orgulhosa. Você será uma rainha formidável algum dia. E talvez, quando tudo isso acabar, poderemos equilibrar o placar. Que placar? Bom, é meio que um placar mesmo. A gente marcava as vitórias e as derrotas dos nossos treinos. O vencedor escolhia o lugar e o perdedor tinha que pagar o jantar. Eu não sabia qual seria o resultado, mas eu esperava ansioso para compartilharmos a mesa após tudo isso. Eu adoraria de verdade. Temos muito o que conversar e vai ser bom reviver os velhos tempos. Mas receio que o jantar terá que esperar. Temos assuntos inacabados a tratar. É claro. Fique à vontade. Venha quando puder. Há habilidades a lapidar e artefatos a comprar. E quando você salvar o dia, eu estarei entre as vozes cantando em louvor. Bem melhor. Continuem lutando. Como posso ajudá-los em sua jornada? Estarei sempre aqui. Venha a qualquer hora. Adeus por hora. Só um momento, por favor. A Liga da Justiça precisa de um tempinho para formular um plano ou algo parecido. Estamos de volta e prontos para ajudar. Parece que alguém esqueceu isso. Foi uma boa tentativa, sério?